A vegetação aqui do norte é mais estranha que a nossa lá em Uaçu. Preciso tomar nota. Fico imaginando como o povo da Cidade do Mar vai nos receber. Não se preocupe, Hannah. São sobreviventes dos abrigos do século XXI, assim como nós. Com certeza vão nos receber com uma grande festa. Lá vem eles, Hammer! Vamos agir! Estamos sendo atacados! Vamos voltar! Façam meia volta! É uma armadilha! Espere o comando, Rand. Se atirar antes, vai estragar nossa armadilha. Tem certeza de que essa velharia vai funcionar? Espero que não exploda em cima de nós. Mas não pode ser. Pulem! Ah! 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 Shores, você está ferido. Não estou entendendo nada. O povo da Cidade do Mar deveria estar reconstruindo a civilização, assim como nós. Eles não são da Cidade do Mar. A gasolina e os pneus vão vender uma nota no mercado negro. É Hammer e seus renegados. Você tem que continuar, Hannah. Chegar até a cidade. Mas não sem você. Mas eu só irei atrapalhar. O Assum tem de se aliar à Cidade do Mar. É a única esperança para a raça humana. Ei! Tem alguém ali? Eu vou tentar afastá-los. Vá, depressa. No século 26, a humanidade luta de todas as maneiras para sobreviver. As forças da natureza agem completamente fora de controle. Todas as cidades foram destruídas e os dinossauros voltaram para dominar a Terra. Nessa terra selvagem, um homem é invencível. Jack Tayrek. Defendendo a humanidade em um mundo enlouquecido. Um mundo onde apenas os fortes sobrevivem. Um mundo de Cadillacs e dinossauros. O que aconteceu aqui? Foi um ataque dos invasores? Lá está ele! Não! A culpa é sua, Tayrek! O que há de errado com vocês? Eu vim aqui para ajudar! Já estamos cheios de sua ajuda, Tayrek! Sabe quem fez isso conosco? Um Shivat gigante! Um Shivat? É impossível! Eles nunca se afastam das montanhas! Não? Veja você mesmo! Minha nossa. Você disse que era seguro construir aqui. Disse que os Shivats nunca viriam até o vale. Confiamos em você e nas bobagens sobre a máquina vital. O mecanismo da vida é a harmonia. Precisamos preservá-lo. Não a esse preço. Desta vez perdemos nossas casas. Da próxima poderemos perder nossas vidas. As feras têm tanto medo de nós como nós delas. Ele não vai voltar. Mas e se voltar? Então... eu o destruirei. Ei! Mulheres primeiro. Ah!
uma granada, hein? Que belas armas você trouxe para nós. Isso mesmo, Terhun. E terão mais assim que destruir Jack Terry. Eu disse destruir. Não adianta só acabar com ele. Terão que eliminar a máquina vital. Ouça, eu me arrisquei colocando o dispositivo no Shiva. E deu tudo certo. Acabou com a vila como nós queríamos. Uma vila não é suficiente. Quero todos os habitantes apavorados para que esqueçam sua lealdade a Terrick e venham pedir a minha proteção. Quando conseguir o que quer, lembre-se, eu ficarei com a garagem de Terrick. Mas é claro, Hammer. Acha que eu enganaria você? Não, se você der valor ao seu futuro. Não. Precisamos desse inútil vivo. Por enquanto. Vamos lá, pessoal. Chegou a hora daquele Shiva de começar a detonar de novo. A cidade do mar. Ela existe mesmo. E parece que tem tecnologia. Mas será que restou algo da antiga sabedoria? A Biblioteca Pública de Nova York. Legal. Mas é você? Me assustou de verdade, amiguinho. E ele nem me viu. Seu povo veio acordar você. Você deve confiar na máquina vital. Confie no mecanismo da vida. Mas, o Shivat, devo destruí-lo. Não há alternativa. Sempre há uma alternativa. Não vou dar a mínima se você estiver morto. Mas se estiver vivo, levante-se já. O que... o que está acontecendo aqui? É uma emboscada, seu tolo. Igual a que vocês armaram para o meu comboio. Eu não sei do que está falando. É claro que não. E com certeza não estava seguindo aquele Shivat, não é? Você é um invasor. Invasor? Olha, madame, você está enganada. Meu povo sempre foi arqui-inimigo dos invasores. Seu povo? Está falando da cidade do mar? Não, o meu povo, os mecânicos da antiga linhagem. Está mentindo. Toda a antiga linhagem de Wassum está morta. Talvez em Wassum, mas ainda restam alguns de nós e ainda seguimos o mecanismo da vida. O mecanismo da vida? Ouvi falar dele, mas agora estou mais interessada no período das máquinas. Então faça essa coisa funcionar. Você vai me levar até a cidade do mar. Essa coisa é um Cadillac e não vai a lugar algum sem um pneu novo. Poderia pegar um estepe no porta-malas? O quê? O compartimento na traseira do carro. Ah! Ei, por que tenho de fazer o trabalho todo? Porque você atirou no pneu. E qual é seu nome? Jack Terrick, mecânico. Hannah Dundee, diplomata. Diplomata? Não é um cargo político? Ah, mais ou menos. Eu detesto políticos. Entre. Na verdade, eu não trabalho com política. Me enviaram aqui para criar relações entre nossas cidades. Eu sou uma cientista. Eu detesto cientistas, até mais que políticos.
Então, este é o começo de uma linda amizade. Fez um belo trabalho de reconstituição do... Como se chama isso mesmo? Cadillac. Cadillac. E o que é isso? É um rádio. Um rádio? Estamos procurando saber um pouco sobre isso. Será que temos algo aqui? Sim, mas temos só uma estação e você não vai gostar. Falando. Wilhelmina Scharnhorst. Ela está entre os três líderes da Cidade do Mar. E se ela pudesse, seria a única líder. E eu estaria bem longe daqui. Jack Tarrant e seus amigos mecânicos são relíquias. São os reais dinossauros. Dizem que não podemos construir nem plantar onde queremos. Estão atrapalhando o progresso. Estão prejudicando o desenvolvimento. Estão deixando nossas crianças passarem fome. Nossa, isso foi ridículo. Agora vai ter de consertar. Não tem problema. Aqui é minha garagem. Garagem? Parece mais uma fortaleza. Jack, você nos deixou preocupados. Escutamos falar do ataque do Shivar. Quem é ela? Mustafa Cairo, conheça Hannah Dundee, cientista e diplomata da cidade de Wassum. Wassum, hã? Ouvimos falar sobre outra tribo de sobreviventes ao sul daqui. Finalmente encontrei um. Mustafa, temos de encontrar o Shivet antes que ele faça mais estragos. Vamos ver, ele atacou este acampamento. Segui seu rastro até aqui. É como se ele quisesse voltar às montanhas, mas cada vez que vai naquela direção, alguma coisa o faz voltar. Pare com isso. Agora não. Você sabe muito bem o que aprontou ontem. Agora já para fora. E não me apareça mais aqui até entender a diferença entre dentro e fora. Está tudo bem, diplomata. Esse é o Hermes. Jack o criou depois que os invasores mataram a mãe dele. Não faz mal a ninguém. E saiba que ele é o melhor alarme que existe contra invasores. É, ele me alarmou mesmo. Bem, antes que apareça outra grande surpresa, acho que vou embora. Ah, tem um barco para a cidade ou terei de ir nadando? Tem a balsa do Kirgo. Passa duas vezes por dia. Deve chegar logo. Ah, lá está. Veja a fumaça da balsa. Fumaça? Mas você está olhando para a terra, não para o mar. Mustafa, vamos. Droga, ele voltou. O que você vai fazer? Algo que jurei que nunca faria. Virar as costas para a máquina vital. Eu vou com você. Eu também. Eu não preciso de plateia. Foi horrível. Um desastre. Quieto, Tuluz. Tem mais. Shivat gigante avançando pelo acampamento. Armas inúteis. Por favor, salvem-nos. É difícil acreditar. Esse tempo todo, Tarek e os mecânicos disseram que não tínhamos que temer aquelas feras. Todos os nossos planos e expansões foram baseados nisso. O que faremos agora? Agora? Agora vamos fazer o que queremos. Derrubar florestas, secar rios, acabar com qualquer coisa viva que aparecer em nossa frente. A filosofia de Jack Tarrick já era, e ele também. Mas que dia tão glorioso. Pelo menos você vive naquele acampamento. Se quiser ficar no conselho comigo, governadora Dahlgren, é melhor parar com este sentimentalismo. Thank you.
Você se enganou, Tenrek. Ele voltou. Eu sei o que tem que ser feito. Saia do meu caminho. Tenrek, não faça isso. Lembre-se do mecanismo da vida. A antiga linhagem não pode tirar vidas. A antiga linhagem também não pode deixar sua tribo ser destruída. Desculpe. Eu nunca pensei que usaria uma dose letal de tranquilizante. Hã? Caramba, mas o que é aquilo? Eu espero viver o bastante para saber se agir corretamente. Eu tenho que tirar isso daqui. Bem, esperávamos encontrar um Shivat morto, não um mecânico quase morto. O animal estava furioso porque isto aqui o incomodava. Emite sons em alta frequência. Eu mal consigo ouvir, mas estava deixando o Shivat louco. É um receptor de ondas curtas. É como um aparelho de alta frequência. Quem estiver enviando o sinal para irritar o Shivat deve estar bem próximo. Você está fazendo tudo errado! Tire a mão! Hammer me deixou no comando! Estou fazendo certo! Ah, é? Então por que não ouvimos mais o Shiva destruindo o povoado? Onde está o Shiva? Foi embora. Aqueles idiotas. Range! Mais! Seus idiotas! O que vocês fizeram? Eles mexeram no mecanismo da vida, Hammer. E acho que ficaram presos nas engrenagens. Tenrek! Há quanto tempo? Valeu a pena esperar. Você é durona para uma mulher. E você é muito lento. Para um homem. Cansaram de destruir povoados sozinhos, não é? Tinham de usar um animal indefeso. Não é da sua conta. Você e seus irmãos não seriam capazes de inventar essa do transmissor. Trabalham para Scharnhorst. Querem me prejudicar. Trabalho para mim mesmo. E não quero prejudicar você. Quero acabar com você. Acho que matou seu último animal e roubou seu último morador. Acho que você está errado. Essa não. Ah!
Meu trabalho está só começando, Cadillac. Depois que eu acabar com você, nada mais vai me deter. Está se esquecendo de uma coisa, Hammer. Daquele Shivet que você atormentou. Ele conhece o seu cheiro. Ele vai te procurar e te encontrar. Não tenho medo de historinhas da antiga linhagem Tenrek. Ah, não? Estou falando de 10 toneladas de historinhas, Hammer. Estou falando de presas enormes e garras como ganchos de aço. Quando aquele Shiva te encontrar, não vai sobrar nem um pingo seu no solo da floresta. Acho que você vai durar uma mordida. Ou talvez duas. Já vamos saber. Agora mesmo. Conseguimos enganá-lo? Até eu me enganei. Vamos embora, pessoal. Tem alguém que eu preciso encontrar. Sabe o que é um transmissor? Não sabe, Scheinhorst? Foi o que fez aquele Shiva destruir aqueles acampamentos. Você devia tratá-lo com mais carinho. Também sei que o único modo que os Terhune poderiam conseguir um é com sua ajuda. O conselho da cidade também sabe. Vão retirar você da comissão quando eu mostrar as provas. Provas? Mas que provas? Eu sei que você não acredita no mecanismo vital, mas o darei a você assim mesmo. Em uma casca de noz, vai colher o que plantou. E quando chegar a sua hora, eu quero estar por perto. E então, como foi? Não muito bem, não é? Até a próxima, Tenrek. Até a próxima, Scheinhorst. Devo destruí-lo. Não há alternativa. Sempre há uma alternativa. Não vou dar a mínima se você estiver morto. Mas se estiver vivo, levante-se já. O que... o que está acontecendo aqui? É uma emboscada, seu tolo. Igual a que vocês armaram para o meu comboio. Eu não sei do que está falando. É claro que não. E com certeza não estava seguindo aquele Shivat, não é? Você é um invasor. Invasor? Olha, madame, você está enganada. Meu povo sempre foi arqui-inimigo dos invasores. Seu povo? Está falando da cidade do mar? Não, o meu povo, os mecânicos da antiga linhagem. Está mentindo. Toda a antiga linhagem de Wassum está morta. Talvez em Wassum, mas ainda restam alguns de nós e ainda seguimos o mecanismo da vida. O mecanismo da vida? Ouvi falar dele, mas agora estou mais interessada no período das máquinas. Então faça essa coisa funcionar. Você vai me levar até a cidade do mar. Essa coisa é um Cadillac e não vai a lugar algum sem um pneu novo. Poderia pegar um estepe no porta-malas? O quê? O compartimento na traseira do carro. Ah! Ei, por que tenho de fazer o trabalho todo? Porque você atirou no pneu. E qual é seu nome? Jack Tenrek, mecânico. Hannah Dundee, diplomata. Diplomata? Não é um cargo político? Ah, mais ou menos. Eu detesto políticos. Entre. Na verdade, eu não trabalho com política. Me enviaram aqui para criar relações entre nossas cidades. Eu sou uma cientista. Eu detesto cientistas, até mais que políticos. Então, este é o começo de uma linda amizade. Fez um belo trabalho de reconstituição do... Como se chama isso mesmo? Cadillac. Cadillac.
E o que é isso? É um rádio. Um rádio? Estamos procurando saber um pouco sobre isso. Será que temos algo aqui? Sim, mas temos só uma estação e você não vai gostar. A nossa própria história. A época em que os mecânicos eram importantes para nossa sobrevivência. Isso foi há quase um século. Agora não precisamos de conselho de uma raça extinta. Quem está falando? Wilhelmina Scharnhorst. Ela está entre os três líderes da Cidade do Mar. E se ela pudesse, seria a única líder. E eu estaria bem longe daqui. Jack Tarrant e seus amigos mecânicos são relíquias. São os reais dinossauros. Dizem... Sempre há uma alternativa. Não vou dar a mínima se você estiver morto. Mas se estiver vivo, levante-se já. O que está acontecendo aqui? É uma emboscada, seu tolo. Igual a que vocês armaram para o meu comboio. Eu não sei do que está falando. É claro que não. E com certeza não estava seguindo aquele Shivat, não é? Você é um invasor. Invasor? Olha, madame, você está enganada. Meu povo sempre foi arqui-inimigo dos invasores. Seu povo? Está falando da Cidade do Mar? Não, o meu povo, os mecânicos da antiga linhagem. Está mentindo. Toda a antiga linhagem de Uassum está morta. Talvez em Uassum, mas ainda restam alguns de nós e ainda seguimos o mecanismo da vida. O mecanismo da vida? Ouvi falar dele, mas agora estou mais interessada no período das máquinas. Então faça essa coisa funcionar. Você vai me levar até a Cidade do Mar. Essa coisa é um Cadillac e não vai a lugar algum sem um pneu novo. Poderia pegar um estepe no porta-malas? O quê? O compartimento na traseira do carro. Ah! Ei, por que tenho de fazer o trabalho todo? Porque você atirou no pneu. E qual é seu nome? Jack Tarrick, mecânico. Hannah Dundee, diplomata. Diplomata? Não é um cargo político? Ah, mais ou menos. Eu detesto políticos. Entre. Na verdade, eu não trabalho com política. Me enviaram aqui para criar relações entre nossas cidades. Eu sou uma cientista. Eu detesto cientistas, até mais que políticos. Então, este é o começo de uma linda amizade. Fez um belo trabalho de reconstituição do... Como se chama isso mesmo? Cadillac. Cadillac. E o que é isso? É um rádio. Um rádio? Estamos procurando saber um pouco sobre isso. Será que temos algo aqui? Sim, mas temos só uma estação e você não vai gostar. Pesado, cidadão. Eu imploro a vocês que aprendam com a nossa própria história. A época em que os mecânicos eram importantes para nossa sobrevivência. Isso foi há quase um século. Agora não precisamos de conselho de uma raça extinta. Quem está falando? Wilhelmina Scharnhorst. Ela está entre os três líderes da Cidade do Mar. E se ela pudesse, seria a única líder. E eu estaria bem longe daqui. Jack Tarrant e seus amigos mecânicos são relíquias. São os reais dinossauros. Dizem que não podemos construir nem plantar onde queremos. Deu tudo certo. Acabou com a vila como nós queríamos. Uma vila não é suficiente. Quero todos os habitantes apavorados para que esqueçam sua lealdade a Tarrant e venham pedir a minha proteção. Quando conseguir o que quer, lembre-se, eu ficarei com a garagem de Tarrick. Mas é claro, Hammer. Acha que eu enganaria você? Não, se você der valor ao seu futuro. Não. Precisamos desse inútil vivo. Por enquanto. Vamos lá, pessoal. Chegou a hora daquele Shiva de começar a detonar de novo. A Cidade do Mar. Ela existe mesmo. E parece que tem tecnologia. Mas será que restou algo da antiga sabedoria? A Biblioteca Pública de Nova York. Legal. Ah!
Mas é você? Me assustou de verdade, amiguinho. E ele nem me viu. Seu povo que chama. Seu povo veio acordar você. Você deve confiar na máquina vital. Confie no mecanismo da vida. Mas, o Shivat, devo destruí-lo. Não há alternativa. Sempre há uma alternativa. Não vou dar a mínima se você estiver morto. Mas se estiver vivo, levante-se já. O quê? O que está acontecendo aqui? É uma emboscada, seu tolo. Igual a que vocês armaram para o meu comboio. Você disse que era seguro construir aqui. Disse que os Shivats nunca viriam até o vale. Confiamos em você e nas bobagens sobre a máquina vital. O mecanismo da vida é a harmonia. Precisamos preservá-lo. Não a esse preço. Desta vez perdemos nossas casas. Da próxima poderemos perder nossas vidas. As feras têm tanto medo de nós como nós delas. Ele não vai voltar. Mas e se voltar? Então, eu o destruirei. Ei! Mulheres primeiro. Uma granada, hein? Que belas armas você trouxe para nós. Isso mesmo, Terhun. E terão mais assim que destruir Jack Terry. Eu disse destruir. Não adianta só acabar com ele. Terão que eliminar a máquina vital. Ouça, eu me arrisquei colocando o dispositivo no Shivat. E deu tudo certo. Acabou com a vila como nós queríamos. Uma vila não é suficiente. Quero todos os habitantes apavorados para que esqueçam sua lealdade a Terrick e venham pedir a minha proteção. Quando conseguir o que quer, lembre-se, eu ficarei com a garagem de Terrick. Mas é claro, Hammer. Acha que eu enganaria você? Não, se você der valor ao seu futuro. Não. Precisamos desse inútil vivo. Por enquanto. Vamos lá, pessoal. Chegou a hora daquele Shiva de começar a detonar de novo. A cidade do mar. Ela existe mesmo. E parece que tem tecnologia. Mas será que restou algo da antiga sabedoria? A Biblioteca Pública de Nova York. Legal. Mas é você? Me assustou de verdade, amiguinho. Norte é mais estranha que a nossa lá em Wassum. Preciso tomar nota. Fico imaginando como o povo da cidade do mar vai nos receber. Não se preocupe, Hannah. São sobreviventes dos abrigos do século 21, assim como nós. Com certeza vão nos receber com uma grande festa.
Lá vem eles, Hammer! Vamos agir! Estamos sendo atacados! Vamos voltar! Façam meia volta! É uma armadilha! Espere o comando, Rand. Se atirar antes, vai estragar nossa armadilha. Tem certeza de que essa velharia vai funcionar? Espero que não exploda em cima de nós. Mas não pode ser. Pulem! Ah! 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 Você está ferido. Não estou entendendo nada. O povo da Cidade do Mar deveria estar reconstruindo a civilização, assim como nós. Eles não são da Cidade do Mar. A gasolina e os pneus vão vender uma nota no mercado negro. É Hammer e seus renegados. Você tem que continuar, Hannah. Chegar até a cidade. Mas não sem você. Mas eu só irei atrapalhar. O Assum tem de se aliar à Cidade do Mar. É a única esperança para a raça humana. Ei! Tem alguém ali? Eu vou tentar afastá-los. Vá, depressa. No século 26, a humanidade luta de todas as maneiras para sobreviver. As forças da natureza agem completamente fora de controle. Todas as cidades foram destruídas e os dinossauros voltaram para dominar a Terra. Nessa terra selvagem, um homem é invencível. Jack Tenrek. Defendendo a humanidade em um mundo enlouquecido. Um mundo onde apenas os fortes sobrevivem. Um mundo de Cadillacs e dinossauros. Para dominar a Terra. Nessa terra selvagem, um homem é invencível. Jack Tenrek. Defendendo a humanidade em um mundo enlouquecido. Um mundo onde apenas os fortes sobrevivem. Um mundo de Cadillacs e dinossauros. O que aconteceu aqui? Foi um ataque dos invasores? Lá está ele! Não! A culpa é sua, Tenrek! O que há de errado com vocês? Eu vim aqui para ajudar! Já estamos cheios de sua ajuda, Tenrek! Sabe quem fez isso conosco? Um Shivat gigante! Um Shivat? É impossível! Eles nunca se afastam das montanhas! Não? Veja você mesmo! Minha nossa. Você disse que era seguro construir aqui. Disse que os Shivats nunca viriam até o vale. Confiamos em você e nas bobagens sobre a máquina vital. O mecanismo da vida é a harmonia. Precisamos preservá-lo.
Não a esse preço. Desta vez perdemos nossas casas. Da próxima poderemos perder nossas vidas. As feras têm tanto medo de nós como nós delas. Ele não vai voltar. Mas e se voltar? Então, eu o destruirei. Ei! Mulheres primeiro. Ah! Uma granada, hein? Que belas armas você trouxe para nós. Isso mesmo, Terhun. E terão mais assim que...